Vou mandar uma mensagem aí pra quem usa asteroides, mano. Sabe o que é asteroides? Anabolizante, mano. Ah, pra quê, rapaz? Aqui não usa anabolizante nem nada, meu irmão, ó. Quer passar um pano no bagulho, ó. Ó, ó. Só no BCA, mano. Nas vitaminas, o bagulho tem uma boa alimentação. Entendeu, meu irmão? Assim que contribui aí, fi. Ó, ó, ó. O bagulho é foda, mano, ó. Ó. Vocês ficam tomando asteroides aí, mano, né? Você acha bombadão, não é porra nenhuma. Pelo menos eu tô inchando na massa, fião. Se liga, entendeu? Vocês ficam aí se matando aí, só clicando o bagulho, pá. Sai na rua, eu sou foda, mano, eu sou foda. Vocês não é nada não, rapaz. Sou contra asteroides aí, entendeu? Porque é tudo de uns bosta quem usa isso daí, mano.